Então, cara, eu descobri o problema. Eu não sei onde tava gravando não, ó. Estourou um conjunto de rolimã aqui, ó, faltando pedaço. E eu mostrei pra vocês o pedaço no outro vídeo. Lá abri o motor e começou a cair um monte de presilha. Caraca, velho, caraca, meu. E vou ter que abaixar todo o motor pra ver qual que foi o real dano desse motor aqui, né? Ah, achei, ó. Olha aqui, cara. As peças, a peça da esfera, cara. Meu, se for só isso daqui, se for só substituir esse rolamento aqui e tal, meu, vai ser ótimo. Mas, meu, eu não conheço, e o pior, eu não sei pra quantas partes do motor foi isso daqui, cara. Eu não sei. Falou aí pra vocês, pessoal. Né, a moto tá com um barulho estranhíssimo dentro do motor. Falou aí pra vocês.